Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, mas pode melhorar, hein? Olha, eu vim aqui trazer um tópico que até pouco tempo eu mesmo desconhecia, depois de ter entrado para a massoterapia que eu passei a saber sobre isso. E é um tópico muito importante, sabe? Porque nos dias de hoje a gente vive muito estressado, com muita pressão, é uma tensão danada. Então, se você sofre de enxaqueca, de dor mandibular, zumbido no ouvido, dor de garganta, dor ocular, enfim, sabe? Todas essas dores, elas podem ser causadas por pressão muscular. E aí você vai me perguntar, mas Jean, por um acaso você vai me dizer que existe massagem para cabeça e para rosto? Oh, não só existe, como eu faço. E eu vou te ajudar. Só você marcar aí uma avaliação comigo que a gente vai resolver o seu problema. Não perca tempo, sabe por quê? A sua dor ela pode estar ao alcance das minhas mãos.